meio jogado. Earthstone, Heroes of Warcraft. Opa, beleza, morcegos e morcegas da nossa League of Shadows. Eu tenho que falar baixinho, velho. É. A Carol tá dormindo ali, ó. Ela tá capotada, velho. Se eu ficar gritando, ela vai acordar. Ela já acabou de acordar. Oi! Galera, ó, se quiser ver a Carolzinha jogando Hearthstone, no primeiro link da descrição do vídeo tem o canal dela lá jogando, tá beleza? Então você já manda ver lá, beleza? Bom, galera, então hoje vamos começar o nosso unbox delícia aqui. Começar a vírgula, né? Vamos terminar isso. E galera, por favor, de verdade, se você não está no nosso grupo de Hearthstone no Facebook, se você já saiu por algum motivo, sei lá, volte agora, porque eu vou deixar um videozinho lá perguntando algumas coisas. E dependendo de vocês, galera, nós teremos fazer um teste no mês de agosto de ter Hearthstone todos os dias no canal, que seria tipo o Hearthstone do Milão, né? Pra quem é do GTA, conhece aí como é que funciona essa parada, tá? Mas se você quiser saber de verdade, cara, vai no grupo e assiste meu vídeo lá e deixa seu comentário no post do Facebook, certo? Porque eu gostaria muito de trazer Hearthstone todos os dias, mas como eu falei, mês de agosto eu quero fazer isso de um teste. Se esse teste for bem legal, aí eu vou realmente deixar isso fixo e Hearthstone todos os dias no canal, um horário fixo, entendeu? Pra gente fazer ranqueado, arena e tudo mais. Valeu, galera? Então é isso, vamos nessa. Vamos abrir aqui nossos últimos 10 packs clássicos, né? E vamos ver qual lendária nós vamos tirar, porque vamos tirar sim. Porque na primeira parte nós tiramos duas lendárias, na segunda parte tiramos nada. Na terceira parte nós também não tiramos lendária, mas tiramos uma épica da maga, 10 de dano, dourada. E agora, né, tem que vir mais uma lendária aqui pra gente, valeu? Então é isso, galera, 3, 2, 1 já virou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Yeah, vamos ver. Lendária, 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 lendária. Ok, veio duas raras aqui. E tem gente que me pergunta assim, cara, monta, abre as cinco cartas de uma vez. Achei legal a resposta de um cara lá. Falou, véi, ele não tem 5 mouses. Entendeu? Achei da hora. Sacerdotisa de Luna, a grande guerra, restaura 4 de vida do seu herói. Ou seja, quando ela entra em campo, tá? Grande guerra é quando a carta entra em campo. Traição, força um lacaio inimigo a causar dano aos lacaios perto dele. Você vai colocar no inimigo lá, pá. Se ele tem 4 de dano, ele vai causar 4 de dano nos inimigos adjacentes a ele, certo? Poder da selva, escolha um. Né, característica do druida. Ou você vai conceder mais um aos seus lacaios, ou você vai invocar uma pantera 3-2, certo? E aqui então, nossa rara, malabarista, né? Sempre quando você invocar um lacaio, ele vai causar 1 de dano aleatório, e um inimigo aleatório, na verdade. E aqui, outra sacerdotisa. Essa aqui, ela vai conceder mais 1 de vida a outro lacaio aliado aleatório, beleza? Lembrando que eu leio eu explico, na verdade, as características, certo? Sempre no início do vídeo, pra quem é novato aí e começar a jogar Hearthstone com a gente. Então, 3, 2, 1, foi! Yeah. Lendária, lendária, épica! Lendária, lendária, lendária. Ok. Ok, já temos uma épica aqui. Tigre do Espinhaço, ele tem a furtividade. Furtividade, ele fica escondidinho no seu campo. O seu oponente não pode atacar com lacaio, com poder heróico, nem com arma do próprio herói, beleza? A única forma de atacar com furtividade é com dano em aleatório ou dano em área, certo? Mas depois que ele ataca, ele perde a furtividade, beleza? Vamos lá, segredo. Quando seu herói for atacado, vai receber, né, a maga vai receber 8 de armadura. E aqui seus feitiços vão custar 1 de mana a menos. Vamos ver a nossa raridade. Coldo em disparada, né? Ele é legal em arena também, mas tem uns decks que ele entra bacana. Por quê? Porque quando ele entra em campo, você pode destruir na verdade, você vai destruir aleatoriamente um inimigo que tenha 2 ou menos de ataque, tá? Esse Coldo é bem chatinho. Vamos ver. Épica dourada, vai! Épico! Ah, manipulador sem rosto, cara. Eu já tenho eles. Eu tenho até uma dourada dele, então isso aqui vai virar pó. O que eu fico chateado, né, do manipulador, porque assim, eu preciso, na verdade, uma épica do druida. E essa épica não vem, mas vamos lá, terceiro pack de hoje, passa na mana, porque passar na mana tá dando certo, velho. Já veio a épica e agora vai vir lendária, vai. Lendária, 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 ok.
só uma rara mesmo, portador Argentio, né? Grande Guerra, quando ele entra em campo, ele vai conceder um escudo divino a um lacaio aliado. O escudo divino, galera, ele, tipo, defende e ignora qualquer primeiro dano causado. Aí o primeiro dano causado vai desfazer, tá? O escudo divino, aí ele pode começar a receber o dano de verdade. Bombardeiro louco, né? Indispensável também ali, dependendo do que você tiver pra escolher, mas ele é muito bom em arena. Causa 3 de dano dividido aleatoriamente entre todos os outros personagens. Diabrete Sangue, furtividade que eu falei já. No final do seu turno, ele vai conceder mais 1 de vida a outro lacaio aliado aleatório. Redenção do Paladino. O segredo, quando um dos seus lacaios morrer, reviva-o com 1 de vida, beleza? E nossa raridade aqui é o Oráculo da Luz, né? Grid Guerra. Ele vai. Cada jogador compra 2 cards, tá? Ele é muito bacana pra deckzinho de 1000, né? Que você queima as cartas do oponente. Vamos lá, galera, então. A gente tá mais ou menos. Vamos fazer o seguinte, deixa eu trocar esse verso, porque esse verso aqui acho que já deu, hein, mano? Eu sempre acho que é ali. Até hoje eu não me acostumei que mudou. Vamos ver. Que verso eu vou colocar, mano? Acho que eu vou colocar... Não. Acho que eu vou colocar do Argus. Caramba, esse aqui é bonitinho, mano. Mas eu do Argus, cara. Eu tô sentindo, cara. Eu tô sentindo que do Argus vai. Vamos lá. Vamos lá, velho. Agora vai. Vai lá, Argus. Pelo poder de Argus. Os meus minions, cara. Eu gravo aqui, meus minions ficam gritando aqui no quarto. Os minions da... Do McDonald's. Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tacou? Yeah. Vai lá, Argos. Traz lendária. Lendária, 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 lendária. Eita, nós. Ô, lendária, ô, Argos, não me decepciona, não. Vamos lá. Acólito da Dor, sempre que ele receber dano, você vai comprar um card. Contribuição do Paladino. É um segredo. Quando seu oponente... quando o oponente, né, joga um lacaio e reduza a vida dele para 1. Grid Guerra, quando ela entra... já falamos sobre essa carta. E agora o Guardião, né, galera, que tem um Provocar. O Provocar, ele defende todos os seus outros lacaios que não tem Provocar e o seu herói de dano de lacaios do oponente, tá? Então o oponente, o lacaio do oponente só pode atacar o Provocar. Então até, né, até destruir o Provocar, entendeu? Porém, feitiços, poder heróico... Vaza por cima do provocar. Agora, a arma do oponente também, né, só pode atacar aqui ou provocar. Beleza, vamos ver nossa raridade. Maga do Kirithor. Grid Guerra. O próximo segredo que você lançar neste turno custará 0, cara. Isso me lembra quase ali aquela carta da Aladina, né? Que, tipo, seu próximo feitiço custará 3 a menos. É bem legal. Bom, show de bola. Chegamos à metade agora, hein, galera. Então, 3, 2, 1. Vai, Argus. Ó, galera, eu vou tacar no buraco, ó, direitinho aqui, ó. Vou encaixar, você vai ver nem mexer, ó. Aí, boa. Isso traz lendária, tá? Ó, lendária, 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 lendária. Oxi. Mano do céu, cadê esse packzinho? Segredo, quando seu oponente do inimigo, né? Seu lacaio do inimigo atacar, devolvo com 2 a mais de mana na mão. O lobinho aqui, né, colocando mais 1 de ataque pra cada lacaio adjacente a ele. Restar 4 de vida a todos os lacaios e conceda... na verdade, você vai causar 1 de dano e conceda... Nossa, velho, eu tô bugado. Pera aí que eu tomo uma água. Pronto, agora sim, né? Bom, raio interior ali, você vai causar 1 de dano a um lacaio e aí você vai conceder ele 2 de ataques, que é excelente pra o Vesseeker, o Berserker, na verdade, lá. E outros... É combos do guerreiro, cara, é muito bom. Vamos lá, 3, 2, 1. Nossa raridade, né? É a Mestre do Disfarce. Eu acho que é a carta mais piriguete do jogo, essa aqui. É a Grande Guerra, né? Ela vai conceder furtividade a um lacaio, certo? Vamos nessa, galera, chegamos à metade, então... Vamos lá, véi, as mandigas tá ruim. Então, 3, 2, 1, passa a linguinha. Linguinha, fi, linguinha na mana. Vai, vamos ver. Linguinha, cara, linguinha traz lendária. Eu tô falando, traz lendária. Lendária, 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 lendária. Oxe! Oh, mas trouxe. Aí, trouxe a dourada. Tiro de tocaia, segredo. Quando seu oponente jogar um lacaio, cause 4 de dano a ele, certo? Marca da natureza, escolha um. Você vai conceder mais 4 de ataque ou mais 4 de vida e provocar. Capataz Cruel, Grid Guerra, ele é quase, é igual aquele feitiço, tá? Ele vai causar 1 de dano a um lacaio ali que você vai escolher. E aí, aquele lacaio vai ficar com mais 2 de ataque. Portal da Invocação, seus lacaios custam 2 a menos, mas nunca menos de 1. E pra terminar, nossa raridade linda, Tempestade de Raio, cara. Excelente aí, principalmente pra se eu utilizar Xamã
né, na arena, cara. Beleza? Vamos lá, então. Vamos nessa, cara. Concentração. Galera, concentração, todo mundo, vai. Levanta as mãos, todo mundo aí. Coloca no comentário as mãozinhas levantadas que virar lendária. Lendária! Vamos lá. Lendária, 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 lendária. Oxê. Cara, vai vir a lendária. O que vocês estão tentando fazer, cara? A gente tá tentando trazer todas as mandingas que nós estamos fazendo aqui. Tá trazendo dourada. Mas a gente quer uma lendária. Olha lá. Esse segredo que o caçador, quando seu herói for atacado, ele vai causar 2 de dano a todos os inimigos, certo? O líder Delphias, combo, né? Vai invocar um bandido Delphias. O que, que é combo? Pra ativar o combo, você precisa jogar qualquer carta antes dessa, tá? Aqui a Moreia, né? Se você jogar um feitiço, ele vai receber mais 1 de ataque. E a nossa raridade é a Selvageria, que você vai, na verdade, causa dano equivalente ao ataque do seu herói a um lacaio. Beleza? Do druida aqui. Show? Antepenúltimo Buster! Vamos nessa, velho! Todo mundo levanta a mão! Levanta a mão mais! Faz o seguinte, faz igual o Goro. Você levantou 2 mãozinhas, agora coloca 4. Vai! Vambora! Vai! Vai! Ai, meu Deus! Vai! 3, 2, 1, mana, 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 mana! Lendária! Galera, eu tenho certeza que vai vir tanta lendária agora que eu vou abrir todas de uma vez. Quer dizer, uma por uma, vai! 3, 2, 1, foi, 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 foi! Ah, mas veio a épica. Ah! Não. Não veio a épica que eu queria do druida. Veio a épica Força da Natureza. Invoque 3 arvorosos 2-2 com investida que no turno, no final do turno eles morreram. Isso aqui é pra dar GG. Galera, com muita força, vamos continuar com essa mandinga que vai vir lendária, velho. Tá vindo dourada, tá vindo épica. Ah, vamos lá. Já lemos sobre essa. Poder esmagador, né? Excelente aí. Draco de bruxo. Indispensável essa carta, inclusive. Você vai conceder 4-4 a um lacaio aliado até o final do turno. Só que depois ele morre, certo? Isso aqui é excelente pra você colocar em lacaios que tem... Último suspiro, né? Com o último suspiro, ele invoca alguma coisa, ou faz alguma coisa. Então, por exemplo, o ovinho, né? Narubiano lá, na qual ele vai invocar um bichinho 4-4. A Silvana pode ser também, que ela vai roubar um, né? Uma lacaia do oponente. Arauto do Caos, que ele pode descer um Alganes ou qualquer outro, né, demônio que, bom, muito bom que tiver na sua mão. Alguma coisa do tipo. Viciada em mana, sempre que você lançar um feitiço, receba mais 2 de ataque no mesmo turno. E a Moré já lemos sobre ela, valeu? Galera, a gente tá quase lá, mano. Quase lá. Vamos lá, vamos fazer o seguinte. 6 bracinhos, tá beleza? 3 de cada lado, então. Levanta a mão, vai. Levanta a mão agora. Levanta a mão, mano. Levanta a mão, cara, que vai dar tudo certo. Vai, vai, vai. Vai, beleza. 3, 2, 1. Vai, mana, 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 mana com 6 braços. Mano com 6 braços, vai. Ai, ó, eu vi uma lendária, vai. Lendária. Lendária. Lendária, lendária, lendária. Oh, cara, vai ser o último pack, velho. Anão do Ferro Negro, né? Quando ele entra em campo, você vai conceder mais 2 de ataque a um lacaio naquele turno. Aqui você vai, do sacerdote, vai copiar duas cartas do deck do oponente e colocar na sua mão. Aqui, quando ele é destruído, você vai comprar um card. E o Grid de Guerra, né? Ou seja, quando ele entra em campo, ele vai colocar uma arma 2-2 pro guerreiro. E aqui, nossa raridade, né? A viciada em mana. Não veio dourada. Não veio épica, porque a galera, a lendária está aqui, tá? Então todo mundo, galera, ficando de 4 agora aí, com 4 braços nos comentários, beleza? Então 3, 2, 1, vai! Vai! Foi aí, mano! Ah! 4 braços, véi! Ai, meu Deus, vai! Dick Dama aqui, mano! Vai! 4 braços vai ser delícia com lendária, vai! Lendária! Lendária! Lendária. Lendária. A última, galera. Com lendária, vai. Lendária! Ah, seu jogo fera na pizza. Desculpa, pai, mãe. Ah, galera, sem lendária hoje. Vamos lá. Sem lendária, nossa, cara. Não acredito. 40 packs, só 2 lendárias. Guerreira de gelo. Guerreira de gelo. Parabéns, monta. Barreira de gelo, né, segredo? Vou tirar armadura, já lembro sobre ele. Provocar, custa 1 a menos para cada ataque da arma. Então se você pegar uma arma ali e tiver 4 de ataque, já desce com 0 de mana. Hiena, carniceira, muito boa, né? Quando uma fera morre, ela sempre vai receber mais 2 de ataque, mais 1 de vida, no caso, né?
Eu tô, cara, eu tô chateado, velho. Lendário, mano. Vamos lá. Tá, enfim. Nossa raridade, pelo menos dourada, vai. Não veio dourada. Quebra-crânio, cara. Cause 2 de dano a um herói inimigo. Combo, devolva essa carta à mão, pra sua mão no próximo turno, beleza? Combo, eu já expliquei o que é, beleza? Bom, infelizmente acabou os busterzinho, não temos mais nada. Galera, não temos. Bom, eu tô gravando esse vídeo antes do dia 22, tá? Dia 22 vamos ter uma novidade aí, a Blizzard vai lançar pra gente. Se for uma nova coleção, galera, podem esperar que, tipo, quanto antes, nós já estaremos abrindo aí essas coleções, valeu? Essa nova coleção aí. Mas vamos nessa, galera, agora vamos vir aqui na nossa coleção. Vamos desfazer as cartas repetidas. Nós tiramos uma épica repetida, estamos com 10 raras repetidas e 37 comuns repetidas, dando um total de 485 de pó. Estamos com 2.800. Ainda não acabou, porque nós precisamos desfazer os que o jogo não percebe que nós temos douradas, beleza? Então aqui já fiz. Ok, essa aqui é a novidade, eu acho. Boa. Beleza, tô com uma dourada e uma normal. Tem mais uma do caçador aqui. Tiro Tokaia. Desfaz. Ok. Bom, acho que agora só 4 aqui no neutro. Vamos dar uma olhada na neutro aqui. Eu acho que... ah, beleza, o malabarista, né? Já temos uma dourada dele. Eu acho que... um eu sei que é o anão de ferro negro. Os outros dois eu não faço ideia quem seja. Vamos ver. Ah, galera, isso aqui é novidade, hein? Eu acho que não tinha nenhuma cruzada escarlate. Então, só vai virar pó. E... cadê o anão? Não é o anão. O anão! Aí, boa. Anão. E o outro... não faço ideia. Deve ser uma dourada nova, galera. Provavelmente. Não. É a... manipulador sem rosto. Então eu acabei fazendo... vou fazer duas épicas repetidas, né? Fazer pó de duas épicas. Uma do druida, né? Que o jogo mesmo já fez. E agora, do manipulador sem rosto. Oh, shit! Tá aí, beleza? Mas ainda não acabou, galera. Não acabou, porque olha só. Estamos com 3 mil de pó. E hoje vamos pegar a lendária de qualquer maneira. Uma lendária que eu preciso demais, tá? Que é do quê? Da maga, tá? Então, galera, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer... cara, como eu torci. Como eu torci por você, dourado, Arquimago. Como eu torci. E eu não aguento mais jogar, fazer um deck de mago que você não esteja. Então, por favor, seja feito! Até que enfim, tem aqui o meu Arquimago Atônitas, beleza? Bom, sobrou aqui 1.450 de pó. O que eu posso fazer, galera, é o druida também. Tá, inclusive eu posso fazer, se não me engano... não, só um. Olha só, eu preciso muito desse aqui, galera. O Ascente da Tradição. Pra fazer... não, consigo fazer dois, sim, com certeza. Bom, galera, eu não vou fazer ele agora, mas provavelmente eu irei fazer. Eu vou dar uma estudada melhor dos decks, tá? E principalmente eu vou esperar a nova... tipo assim, a novidade, né, do dia 22. Às vezes sai uma nova coleção, que aí eu não jogo essa carta aqui, beleza? Então, eu poderia ter feito isso mesmo assim com o Arquimago, mas ainda assim, eu acho difícil um Arquimago parar de jogar tanto, beleza? Bom, galera, então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso aí, galera. Assista um vídeo, certo? Lá no grupo do Facebook, tá na descrição. Manda o seu invite, se você não tá participando, a gente aceita. E aí dá a sua opinião sobre realmente o Hearthstone do Milão, certo? Hearthstone todos os dias no canal, beleza? Combinado? Espero que vocês gostem dessa novidade e mais que qualquer um, cara, eu espero que vocês apoiem essa parada para que seja realmente uma coisa fixa no canal, não só apenas um teste, como será no mês de agosto. Valeu, galera? E assim, dessa forma, eu passo a jogar Hearthstone todo dia e paro com tantas marmotagens. Tantas, porém, marmotagem é uma característica minha e não existe monta sem marmotagem. Valeu? Galera, é isso então. Um grande abraço, bom domingão pra vocês. Durante o dia tivemos vários vídeos aí, inclusive Hearthstone Taverna. Assiste lá. E uma excelente semana mesmo, abençoada pra cada um de vocês, com a faculdade, ou, sei lá, escola, trabalho, ou o que seja, beleza? Um grande abraço, fica na paz e fui! Deixa seu like, velho, vamos passar de 1000 likes, se eu não peço, vocês não deixam, caramba. Não faz isso não, velho, apoia nós aí, velho.